Bom dia, minha querida. Sente-se. Toma batida para ti. Cati desperta dos sonhos com um reforço de vitaminas para começar um longo dia. Corto uns dentes, depois tomo um pequeno almoço, depois vesto-me e vou à escola. Bom trabalho. Corto bem. Está bem. Vai embora. Depois da escola, vou de metro para o ginásio. Depois treino e vou para casa. E a que horas chegas a casa? 9:45. E a que horas acordas de manhã? 6:30. Quase não descansa. Mais ou menos. Já estou habituada. Katarina Kislinskaya veio para Portugal em 2005. Tinha 11 anos quando deixou para trás uma infância ligada à ginástica artística em Balakova, cidade industrial 1000 quilómetros a sul de Moscovo, com 250 mil habitantes, mas na periferia das oportunidades na Grande Rússia. A avó Lubi já vivia em Portugal e os pais limitaram-se a seguir a rota familiar da imigração. Vida melhor, vida mais sossegada. E nós chamamos filhos com netos para saber, gosta esta vida ou não gosta. Nós não pensamos viver muito tempo, só experimentar meio ano. E quando vi nossos filhos fica cá e viu vida e depois diz gosta esta vida, e nós ficamos cá. Por estes dias é a avó que assume o papel de mãe. Cati aprendeu cedo que a concretização dos sonhos implica esforço. Com 14 anos, sabe o que custa levantar cedo e mergulhar na hora de ponta da linha de Sintra. Estuda em Lisboa para encurtar caminhos. Em 3 anos, ultrapassou as barreiras da língua. As dificuldades na escola têm outra explicação. Cati redescobriu a paixão pela ginástica no Ginásio Clube Português, onde passa grande parte do dia. Quando chegou, deu pouco nas vistas. Em 2 anos, teve uma ascensão que surpreendeu os treinadores. Muita gente diz que é impossível começar para o alto rendimento com estas idades. E é de facto impressionante como ela em 2 anos e pouco, conseguiu evoluir desta maneira espetacular. E tem um potencial que pode projetá-la mais tarde para participação em campeonatos da Europa e do mundo e talvez Jogos Olímpicos. São os pais que influenciam também a criança a ir para a ginástica? Sim, porque a ginástica na Rússia está muito forte. É uma promessa da ginástica artística em Portugal, mas a obtenção da cidadania portuguesa é demorada. Poucas palavras, sorriso tímido, a jovem ginasta de origem russa entrega-se ao sonho. Mais difícil é fazer bem. Fazer melhor as coisas. Depois praticar. Tem muita coragem. Mesmo que não tem, ela faz. Tu dizes faz, Catarina, então faz. Não tem aquele muito se. É determinada, então? É determinada, é. Isso é uma questão que é cultural? Acho que sim. Chau, 45 anos, acompanhou o crescimento de Cati. Antiga ginasta da seleção nacional chinesa, formou-se em Pequim e está em Portugal desde 1991. Vai saltar outra vez, cada vez intermédio. Uma salto, uma cadeira. Tá? Tá meio lá. Foi a indiferença cultural para com a ginástica que mais chocou Chau quando chegou há 17 anos para trabalhar nas Caldas da Rainha, vinda de um país onde as crianças com potencial na ginástica têm todo o apoio. A dotação anual do Estado à Federação de Ginástica não chega aos 900 mil euros. Verba escassa para investimentos de longa duração, que têm de passar também pelos clubes e por muitas viagens. Em Portugal, Chau habituou-se a transformar as dificuldades em desafios. E está este terreno. As pessoas estão apaixonadíssimas pela ginástica. Por isso ainda estamos naquela fase de lutar para melhorar tudo, melhor resultado de trabalho, melhor condição de treino, tudo é com paixão, acho. Chau encontrou o oposto ao método chinês, onde o elevado número de ginastas permite uma seleção de excelência. Não podemos escolher assim. Cada um é muito importante, bem? Nós trabalhamos com isso. Katarina e Chau, duas gerações, um desejo de triunfar partilhado por Helena Rosca. Está em Portugal há 4 anos com os pais e um irmão.
divide a rotina diária entre a escola e o ginásio, que serve também para estudar. No início foi um bocadinho difícil, porque também não sabíamos, não conhecíamos a língua, não conhecíamos cá ninguém. Foi um bocadinho difícil. Nasceu há 18 anos numa pequena localidade a 300 km de Bucareste. Começou a fazer ginástica artística aos 6, seguindo a referência de todas as meninas rumenas, um ídolo chamado Nádia. Sim, Nádia Comăneci, acho que a maior parte das crianças, sim. E era o caso também da Helena? Sim, era. Uma lesão obrigou a uma pausa que comprometeu o sonho. Passou para a ginástica aeróbica, uma disciplina não olímpica. Foi vice-campeã rumena em juvenis, insuficiente para evitar a imigração da família. Procurou em Portugal um clube para manter a prática desportiva. Teve a sorte de encontrar uma treinadora portuguesa que a reconheceu de competições internacionais. A equipa rumena tem um muito bom nome na ginástica e eu, ao saber que tinha uma ginasta rumena que eu até reconheci da prova onde tinha estado a pontuar, de imediato me apercebi que tinha ali um potencial para aproveitar para o trabalho em Portugal, não é? E até onde é que ela pode ir em Portugal? Em Portugal já está no topo. Precisa é ter a nacionalidade portuguesa para ir poder representar o nosso país nos campeonatos internacionais. Os olhos grandes, fotogénicos e o corpo adequado dão a Helena as medidas certas para a modalidade. Desde que veio para Portugal e começou a participar nas nossas provas nacionais, sempre ganhou as provas em que participa. No entanto, nunca pode assumir o seu verdadeiro mérito de campeã nacional. E porquê? Não tem a nacionalidade portuguesa, porque ainda não a pode ter. Helena treina com a Seleção Nacional da Aeróbica. Um acordo com a Federação Rumena permite-lhe competir internacionalmente, mas apenas por clubes. Espera ter em breve a nacionalidade do país de onde já não espera sair. Sim, gostava de representar. Já visto, está a demorar um bocado. Não é propriamente fácil. 1, 2, 3, 4, 5, 6.